себе порку, да? Поэтому, мне кажется, были люди, которые даже не поверили, что я русский. Sim, tinha gente que não acreditava que eu sou russo no vídeo anterior. Eu vou provar que eu sou russo. Fala. Agora a gente vai falar só em russo. Скавуска. Ольга, ты замечательный человек. Спасибо, что привела меня в это великолепное место. Это тебе спасибо. И мы сейчас будем ест эту еду прекрасную. Como é que é? Ele fala russo, em verdade ele é russo. Que a gente tá aqui num negócio improvisado. Nem sei se pode fazer mexer essas coisas aí, mas a gente tá se sentindo à vontade, se sentindo em casa. Porque nós somos gringos. Oi gente, tudo bom com vocês? Meu nome é Olga, sou russinha aqui, estudo português e... Sou Stani, bora! Não, mais uma vez, eu falei errado tudo, eu fiquei meio empolgado já, assim, oi, tudo bem? Oi gente, tudo bom com vocês? Meu nome é Olga, sou russinha aqui, estudo português e isso é... Stani, mais uma vez com vocês! Sim, gente, vocês pediram mais vídeos com o Stani e eu sempre estou prestando atenção nos comentários, então ele está aqui de novo. Tô lendo também os comentários, ó, tô de olho. Por isso você sabe que... Por isso eu estou aqui de novo. Por isso eu estou aqui de novo. Agora vamos fazer a melhor coisa que dá pra fazer no Brasil. É, tem duas coisas, fazer duas. Trilhas e comer. Trilha a gente já fez. Já fez. Já fiz eu que te convidei pra trilha. Ah, cheque. E hoje eu convidei. Foi iniciativa dela, fazer alguma coisa com comida. Sim, porque cada região do Brasil tem suas comidas locais. E a gente está agora em Santa Catarina, Florianópolis. Vamos comer, eu nem sei o que. A gente ficou tão empolgado aqui no vídeo que a gente nem sabe. Mas daqui a pouco vai aparecer assim, vai ser um edição, no prato do nada vai aparecer, pá, comida. Estamos no mercado central do Florianópolis e a gente simplesmente chegou no restaurante aqui, tem pessoas locais, e a gente somente pediu coisa mais típica que tem. Na verdade foi interessante porque a gente passeou em vários restaurantes e cada lugar estava oferecendo até alguma coisa específica. É verdade. Foi uma coisa muqueca, assim. É. A gente queria um prato típico, tinha um cara que estava oferecendo muqueca. Outro feijoada de frutas do mar. Sequência de camarão. Peixes locais. Mas a gente parou numa Boteco Cascais. Cascais. Tchim-tchim. E estamos na espera de nossa comidinha. Vamos. Não, a gente está com muita fome também. Eu estou com muita fome. Tem para você alguma comida brasileira mais marcante que você nunca comeu antes na sua vida na Rússia? Aí você chegou aqui, descobriu. Eu vou falar uma coisa interessante agora, ó. Antes do Brasil, eu viajei para a Índia. E lá, num dia de muito calor, eu parei num lugar e estava vendendo caldo de cana. Desde daquele momento, eu me apaixonei pelo caldo de cana. Porque foi um momento marcante para mim. Porque eu estava com muita sede, no meio do nada. E tinha um cara lá com um carrinho meio esquisito. E ele fez um negócio que eu achei, tipo, muito, muito legal. Você nem sabia o que é caldo de cana? Não sabia. Só pegou para beber? Isso, só peguei para beber. Voltei para a Rússia e nunca mais achei o caldo de cana. Não existe. Quando eu voltei para o Brasil, e lá na frente do estúdio, eu estava fazendo caldo de cana e pastel. Tinha uma feirinha. Quando juntaram caldo de cana e pastel... Aí que na minha cabeça aconteceu tipo um pum. Cara, essas duas coisas, eu acho que o brasileiro é muito criativo. Pastel e caldo de cana, melhor coisa, cara. Tão simples e tão... Eu adoro, adoro, sim, adoro. É muito completo. Eu vou dizer que no início eu estranhei um pouco o caldo de cana. Eu nunca vi na minha vida, a primeira vez na vida vi no Brasil. E no início, quando eu vi pela primeira vez como eles fazem isso mesmo, na feira, eu pensei que isso era suco de madeira. Eu pensei que, olha, esse tamanho de cana era muito grosso. E eu pensei, não é árvore? O que ele faz? E eu fui meio... Eu também pensei tipo, que se fosse troncos, gravetos. Eu não entendi no início, não sabia o que é cana. Na Rússia a gente faz açúcar da beterraba. Por isso eu nunca vi antes. E eu... Que é isso? Não, eu adoro. E a galera adoro, me fala, é pra beber, é gostoso, é legal. E eu fui meio que... Então tu demorou, né? Só porque os seguidores falaram, prova. Eu demorei. Eu acho que se eu não visse, se eu não visse esse processo, eu iria mais rápido. É, às vezes realmente eu preparo, melhor nem ver. Depois só ver o final. Sim. Alguns pratos como холодец, um prato russo que você sempre faz em piadas. É uma geleia, né? Geleia, tu sabe que carne. Eu não sei. Eu não gosto de geleia. Nem todo mundo gosta, mas geralmente os russos gostam. Você tem que ferver o osso, porque não vamos entrar nos detalhes. É uma parte estranha da culinária russa. Outra coisa também que eu adoro é pau de queijo. Pau de queijo no café da manhã é maravilhoso. E um momento tu comentou sobre dadinha de tapioca. Porque eu amo muito, né? Eu também, falo de é uma verdade. Delícia. Às vezes eu chego no barzinho, aí tem tradicional que batata frita ou tem dadinha de tapioca. Eu falo, dadinha de tapioca. Dadinha de tapioca, não. Batata frita você pode comer em qualquer país do mundo. No Brasil tem que comer dadinha de tapioca. Com geleia de pimenta.
Outra coisa, açaí. Açaí é maravilhoso. Você ama açaí? Eu adoro açaí. Ela já tá com fome, já tá começando a falar em russo. Sabe, a Ariana, quando fica com fome, começa a falar russo, fica clima diferente. É, eu acho que vou deixar você aqui por enquanto esperar, vou dar uma saidinha no banheiro. Vou dar o fora daqui, tá ligado, meu irmão? Eu acho que eu sou o maior amador do açaí do mundo. Opa. Na verdade, eu até como puro, geralmente. Eu tipo, também. No máximo, banana, eu boto banana. Ou coco rolado também, às vezes adiciono, é legal. Mas eu sei que no Brasil as pessoas gostam de adicionar muita coisa. Tem camarão com açaí. Salgadinha, sim. Né? Tem várias coisas com açaí. Eu tenho vários seguidores do norte. É. E eles sempre me mandam mensagens, ou até as fotos, tipo, açaí da peixe. Não, pra mim é muito curioso isso, cara. É muito curioso, porque eu acredito que eu tô bastante tempo no Brasil, mas muita coisa eu não experimentei ainda. Como a gente já falou, o Brasil é muito grande e cada região tem suas particularidades. Você, cara, só sai de um estado para outro, já muda tudo. Já muda tudo. No outro vídeo eu não mencionei sobre Minas Gerais, que também eu viajei para Minas Gerais. Eu amo a receptividade mineira. Ah, todo mundo. Não, fala, eu adoro, sério. É verdade. Não, e lá em Sampaio eu tinha vários amigos de Minas. Que, cara, eu me dou muito bem com mineiros, sério, eu amo mineiros. Não comentei isso, eu até falei, cara, eu não falei isso, mas eu tenho que falar. Meninas da Minas Gerais? Segue, @stanyocean. Isso como se chama? Você é soda italiana, morando. Tá maravilhosa, a gente tá Jesus com muita fome. Jesus Cristo, gente! Lindo. Eu estou passada, chocada, olha pro tamanho desse camarão. Obrigado por me convidar. Obrigado, tá adorado nesse passeio. Que tamanho é esse? Eu vou até pegar a câmera. Sério? Gente, não sei se é vocês... Maior do que meu dedo. Maior do que a minha toda palma de mão. E eles até fizeram decoração. Galera, olha essa rosinha. Capricho brasileiro. Capricho. Adorei. Gente, tamanho. Eu, como sou grande, eu vou comer 3. Tu vai comer 1, tá bom? Não. Olha o tamanho do celular, Berto. Esse é outro fato interessante. No Brasil, a galera gosta de cerveja. Tem como fazer silêncio ou tá difícil? Isso se chama garfo? Garfo, faca e outra, como que chama? Colher, eu sempre esqueço. Colher, porque tudo é diferente da... Às vezes eu chego no lugar e falo, me dá um spoon. Olha, gente, o tamanho de... Peixe e camarão! Um cheiro bem gostoso. Eu quero! Esse é um, como que é, um brinde do lugar, cara, olha. Quero ficar nesse restaurante. A gente vai conhecer todos os restaurantes da ilha. Eu já, eu não sei. Onde que eu começo? Vamos provar. Tô certinho? Maravilhoso! Esse camarão maior do que minha mão. Tem que comer com mão, não sai com mão. Eu tô mais tempo do que o Olga aqui no Brasil, então eu sou mais selvagem. Eu só queria ver que tá tão grande de verdade dentro. Eu nunca comi um camarão tão grande, eu nunca nem segurei nas minhas mãos. Algum molho. Você tem um porco agora. Não, tudo bem. Fica à vontade. Olga, vamos ser sinceros. Aqui tu já tem muita experiência com gravações de comida. Pra mim, uma primeira experiência. Quente! Não, eu já vi que tem que cortar e fazer um negócio bem bonitinho aqui. Comenta aqui que já passou em Florianópolis. Eu já estava aqui no mercado municipal, quem já provou isso? Eu acho que eu vou estar cheia só depois desses camarões. Isso não é entradinha, pra mim é um prato completo, tamanho família. Eu como pouco. Mentira! Quando tu morava na Rússia, tu comprava aquele camarão congelado pra fazer em casa? Tu volta fervendo ele? Eu sempre amava camarão. O camarão sempre pra mim foi alguma comida de rico, alguma coisa muito rara, alguma coisa muito preciosa e gostosa. E na Rússia, se existe camarão, ele é pequenininho e só congelado. E ele já perde muito sabor, porque ele vem de longe. E congelado não é a mesma coisa, com certeza vocês entendem. E eu comprava, comia e com certeza eu sabia que é. Não deve ser muito mais gostoso. E agora aqui no Brasil... Por isso, a gente está no Brasil, não é por acaso. Para experimentar o camarão de verdade. E por isso eu sempre me sinto rica aqui, sabe? Uhum. Porque aqui eu posso comprar, ou às vezes até pegar de graça, as coisas que eu, na Rússia, sou de coisa de rico. Falando de graça, é tipo limão. Não sei se você lembra os preços de limão verde na Rússia. Um chega por 20 ou 30 reais. Só um limão, 30 reais. Tá barato assim. E nem toda loja tem. Você tem que procurar alguma loja com produtos internacionais, ir no departamento das frutas exóticas, pagar pra carteira
e só depois conseguir. Receba esse flor maravilhoso. Ai, que lindo, vou comer. Isso é muito caprichado, né? Isso é muito fofo, muito fofo. Tomate. Batata frita. O que, que é? O que, que é? Grão de peixe. Você conhece grão de peixe? Não, não conheço. Oh! Eu acho que tu conhece mais de comida do que eu, sabia? Olha, salada. Opa. Eu tô aqui pra comer, né? Pra que eu vou ficar no Brasil sem comer? É isso. Muito obrigada. E vai ter mais? Ela faz sinais que vai ter mais. Não vai ter espaço aqui. Aqui vai... tem álcool. Não, não tem. Então tá bom, então. Imagina se colocar álcool, o que vai acontecer com você? Vai dar um vídeo bom. Gente, vocês precisam ver isso. Eles de verdade organizaram o processo de cozimento. Cozimento? É, pra manter ela cozimento. Aquecida, né? Aqui mesmo na mesa. Vocês entendem isso? A gente tem... Nossa, ela é tão linda, caramba. Eu acho que enquanto eu tô no Brasil, acho que é o prato mais top que eu já vi, sério. O jeito como faz. Sim. É mais top, sério. É... Muito obrigado. Eu gosto que é nesse poste de argila, isso é muito, muito autêntico, gente. Faz uma cara feliz. Eu quero tirar foto com esse ponte. Não, faz se fosse assim, 300 fotos. Faz foto, vai. Vamos isso. Começar com garnição. Vamos nos sentir como os reis na Rússia, na época de Romanovsky, Romanov. Os reis. Não existe esse processo de alimentação no Brasil sem arroz. Arroz não, arroz é principal. Uma refeição deve ser como arroz. Eu gosto quando ele é assim. Eu não sei essa palavra em português. Ele é recíptico. Bem cozido. Quando ele não é grudado, quando ele tem um pedacinho por pedacinho, isso é maravilhoso para você. E você tem que provar caramba, esqueci o nome. Esses gringos, né, cara? Tá maluco, rapá? Isso se chama... Não, eu acho que pirão. Pirão? Tem alguma coisa como peixe? Nossa, mas eu já comia antes, eu sabia. Pirão. Pirão. Acertou. Obrigado. Imagina. Tu é muito gentil, sério. Tem que... Eu sou. Tem uma das ruas mais gentis que eu conheci. Sério, eu acho que o Brasil tá influenciando bem nela. Ah, mas eu sempre fui assim. Não sei, se tem que perguntar não, meus amigos se eu não bati antes neles. Não. Brincadeira à parte. Tá, vamos provar. Eu vou te falar já com antecedência que pirão eu gosto mais ou menos. Tipo, eu não como muita. Entendi. É uma coisa feita de peixe com... farinha de mandioca dentro e fica isso. Prova! Mas aqui deve ser diferente do que eu já comi. Uhum. Diferente, não é uma coisa que eu comeria todo dia, mas é diferente. Sim, e aqui ela é melhor. Eu já comi alguma onde tinha muito azeite ou muita sal, mas aqui mais balanceado, isso eu gostei mais. Pirão de peixe. É pirão de peixe! Ah, miserável! É uma coisa muito comum. Nas cidades litorais. Eu acredito. No Nordeste todo mundo comeu, eu vi. Eu já comentei contigo que eu já viajei para Paraíba e Recife. Então, lá em Paraíba eu comi alguns pratos assim típicos também. Só que naquela época eu falava muito mal português. Ah, não, você não lembra o nome, talvez. Então, eles só traziam pra mim as coisas, mas isso eu já comi. Então, por isso ela fala, vamos falar sobre comida e eu não sei os nomes das coisas. Então, fica um pouco. Eu comi isso e isso. Tipo assim, eu sou muito visual. Se tu me mostrar, já comi isso. Ah, perfeito. Inclusive, queria comentar, às vezes tu chega num restaurante e não tem foto da comida. Ah, então o gringo não sabe nada. Isso me irrita. Isso. Eu gosto quando irrita? Tem... eu gosto quando tem foto do negócio. Você como um verdadeiro turista. É. Me mostra o que não. Que é dadinhos de tapioca. Mas às vezes tem aquela foto do Google assim, tu vê e fala, será que é isso mesmo? Eu vou te falar que eu faço isso. Várias vezes quando eu vou para o restaurante no Brasil, se eu não sei o que é, eu boto no Google. Tipo, já moro aqui 4 anos, ainda boto. Pessoas no Brasil também são muito criativos. Ah, sim. Então, às vezes ele vai adicionar uma coisinha e vai dar nome totalmente diferente, só que é a mesma coisa. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Bora pra muqueca mesmo, não sei como servir. Ela se ferve, ela ainda está cozinhando. Tá cozinhando. Tu que me convidou hoje, tu que é dono de casa. No Brasil normalmente fala, pode se servir. Normalmente pode ficar à vontade. Cada um se serve. Mas aqui vamos manter tradições russas, por favor. Dona da casa sempre serve tudo, faz tudo. É. Bora, Bia. Tira a Coca-Cola lá do fundo, eles não patrocinam eles a gente. Eles não pagaram nenhum centavo. Tira ele. Não bebe, isso é uma coisa muito ruim pra saúde.
Tani, eu não sei, eu vou botar tudo, tá bom? Porque literalmente, por uma coisa de cada coisa, tá bom? Lula, tem camarão, tem algumas coisas. Eu acho assim, quando tu prova alguma coisa assim diferente, não pode botar muito comida, sabe? Igual tu come PF. Tu bota um monte de comida pra encher a barriga. Aqui tem que provar aos poucos, pra realmente sentir, é tipo degustação. Tem mariscos, tem camarão, tem lula e tem polvo. Não, polvo? Polvo, isso. Não, polvo e polvo. Polvo. Até em polvo. Ah. E eu acredito que deve ter pedaços de peixe mesmo. Perfeito. Pra mim, eu vou fazer a mesma coisa. Tá. Tá abundante essa mesa, tá abundante. Tô gostando dos nossos rolês, hein? Eita, nem me fala. Eu tenho um apelido, rainha de garnição. Nossa, eu não posso comer carne sem garnição, peixe sem garnição. Eu sempre boto muito arroz ou muito feijão. Porque no Brasil, sabe, várias coisas brasileiros comem sem garnição. Sério? Tipo, nosso churrasco, espetinho. Espetinho, às vezes, não, nem tem garnição. Uh-huh. Nem todo mundo bota algo. Ah, eu sempre compro espetinho e alguma coisa, tipo, batata. Oh, falando de comida, eu lembrei mais uma coisa que eu gosto muito. Pau de alho. Pau de alho é muito bom, esse negócio. Pau de alho é muito bom. Inclusive aqui em Floripa, que tem muito gaúcho. É. Então a galera gosta de fazer um churrasco bem feito, cara. Eu tenho sim, uns amigos gaúchos. Sim, gauchada está bombando na todos os cantos. Todos com um chazinho na mão. Sim, chimarrão. Chimarrãozinho aí. Eu gostei dessa coisa estranha. Ele é docinho? Alguém vai cantar? Quando tu vai pedir um drink, tu gosta de drink docinho ou tu gosta de drink mais assim? Mas... A gente vai pedir drink? Não, mas isso até parece drink, né? Só que ele é quase um litro do negócio. Esse não tá o doce e muito mais refrescante do que doce. Eu gostei. É um negócio diferente. Na Rússia não tem coisa parecida. A gente não bebe... Tá, aí, chega de conversa. Vamos provar. De negar o meu desejo de comer esse prato. Preciso... Isso. É, isso, tipo, preciso. Eu devorei um pouco o prato. Não é muito instagramável no momento. Não é muito instagramável. Nossa, esse arroz com esse molho. Uhum. Eu não sei do que feito. Não, que massa, olha. Polvinho. Tô adorando morar no litoral. Pelos olhos dos russos, morar no Brasil, não morar no litoral. Um pouco burro. Ao menos meus amigos me sempre falam assim. Isso. Por que você não mora na praia? É, quando eu morei em São Paulo, as pessoas falaram, tá, tu saiu da Rússia, de Moscou, de uma cidade grande. Pra morar em outra cidade grande. É, de 15, 20 milhões de habitantes e mudei pra outra cidade assim. Depois dei um tchan na cabeça e falei, não, cara, tem que morar em Floripa, né? Com certeza. Tem que morar no litoral, no litoral. A menos passar um tempo, né? A gente não sabe quanto a gente vai querer morar, mas é muito bom. Mas tu sabe por que eu tinha a existência de morar no litoral? Desde a infância, pra mim, litoral foi uma coisa de férias. Eu não me imaginava que eu vou morar perto da praia e vou querer trabalhar com o mesmo esforço. Ah. Porque na cidade grande, querendo ou não, tu tá mais focado em ganhar dinheiro. Sim, em São Paulo litoral, você pensa em trabalho praticamente. Isso, porque tu pensa, como que eu vou ganhar dinheiro pra sair daqui, pra viajar depois no final de semana? Aí isso que eu fui mudando na minha cabeça. Aí tem que fazer agenda. Se organizar. Isso, ver o que é importante. Como que tá indo? Eu acho que assim, quando tu tá comendo, se a conversa tá fluindo, então tá muito bom. Se tu não reclama sobre nada, então tá ótimo. Se tu começa a reclamar, não tá gostando de alguma coisa, aí tá, alguma coisa tá ruim. O que a gente come, gente, no cardápio esse prato se chama muqueca mesmo. Mas muqueca é baiana ou muqueca capixaba? E os funcionários me falaram agora que não, é muqueca catarinense. Eu não sei a diferença, mas eles falam que cozinha de um jeito diferente, mesmo com azeite de dendê. Dá pra sentir que tem azeite de dendê aqui nesse molho. Isso é muito bom. Eu até queria falar pra vocês entenderem o quanto Olga entende de comida brasileira. A gente chegava nos garçons, ela começava a falar sobre os pratos, e pra mim, tipo, eu falo português, mas eu não tava entendendo nada daquilo que ela tava conversando, mas ela chegou num prato que tá muito massa. Porque eu comecei a perguntar qual prato eles recomendam, mas aqui, local, tatatá, começaram a falar do muqueca. E eu perguntei, baiana ou capixaba? E eu acredito que Stani nem entendeu o que exatamente quer dizer essa frase. Não. Quando tu é estrangeiro no Brasil, quando tu não sabe, às vezes vão te oferecer alguma coisa que às vezes, tipo assim, ah, porque tu não sabe. Ah. Mas quando tu começa a entender, tu já provou isso, provou aquilo, tu já entende que tu gosta, porque no Brasil tem variedade de comida, né? Grande. E às vezes a pessoa vai te sugerir alguma coisa, que pode ser que ela até gosta, porque eu acredito que os garçons, muitas vezes eles sugerem aquilo que eles gostam também. E às vezes tu já provou, tu já sabe, aí tu quer uma coisa diferente. Porque hoje em dia é muito mistura, né, das coisas. É.
Nossa, eu tô muito estranhando isso. Você entende? A gente come polvo. Eu acho que isso é alguma coisa que ainda não cabe na minha cabeça. É, deixa eu até avisar uma coisa. Cara, quando eu como alguma coisa diferente, que tu, não sei se tu percebe, eu começo a abrir as minhas narinas. Parece que, tipo, parece que eu tô com um cara que eu não tô gostando. Porque seu cérebro está chocado. É justamente por isso, porque aí depois as pessoas vão olhar e falar, cara, ele tá com uma cara, tipo assim, eu tô gostando. E aí eu tô realmente com uma cara meio estranha, mas realmente, tá bacana. Eu entendi, você é igual os gatos. Você sabe aqueles vídeos na internet quando o gato cheira alguma coisa e fica com cara... Você sabe por que ele abre a boca? Porque gato, pra sentir o cheiro de que é, de coisa desconhecida, tem que abrir a boca pra entender o que é. Dá pra comer, não dá pra comer, bom ou ruim. Ah, agora eu entendi! Parece que tem peixe aqui também. Ah, você achou o pedaço de peixe? Não. Tem peixe? Eu achei o polvo agora. O polvo eu amei mais do não, que olha, tudo. Olha, parece que cabeça e olhos dele. Parece uma máscara. Isso é também comida de rico na Rússia. Sim. Isso caramba. É, eu nunca comi polvo antes do Brasil na minha vida. Eu vi isso na TV. Mais de tudo eu gostei aqui camarão, com certeza, camarão. E polvo. Lula também é bom, mas melhores de tudo é o polvo e camarão. Nessa moqueca, nesse pote, essas partes são maravilhosas. Sim. Foi diferente pra mim. Então eu gostei, tipo assim, não é uma coisa que eu comeria todo dia, mas é bacana assim. Eu não sei se isso é comida de todo dia. Ah, tá. Por pela que eu sei, comida de na dia a dia é arroz e feijão, é alguma coisa. Não, esse prato é difícil pra cozinhar, você não vai cozinhar isso todo dia. Eu não sei, fala nos comentários. Moqueca, alguém come todo dia ou só algum momento específico? Eu conheci um baiano aqui que ele falou, ah, moqueca, tu já provou moqueca? Eu nunca tinha provado moqueca, então agora eu provei moqueca. Manda esse vídeo pra ele. Tá, agora eu provei moqueca, tu vê. 2000 years later. Eu tô cheia. Também. Eu tô esperando assim. Ela comeu tanto que nem conseguiu falar. Não. Preciso dar uma pausa pra ela descansar. Tamanho dos pratos do Brasil. É, gigantesco. Eu acho que a gente vai pedir pra levar, né? Acho que vai dar uns 4 marmitas. Sim, não, eu vou comer amanhã e depois de amanhã ainda vou comer. Mas é sempre assim. Prato individual no Brasil, eu como 2 dias. É bem isso. Não, eu como 1 dia, porque eu sou maior. Você é grande e come mais, é, cara, é. E aí, a gente tem que falar, né? Que a gente acabou de pedir os drinks. Eu pensei que isso vai ficar fora da câmera, mas fora. Não. É só isso. Você sabe essa música? Claro, eu amo. É cervejinha. Finalmente, você conhece. É, algumas músicas eu conheço. Sim, sim, sim. Tá. Gente, chegou a cantora e começou essa cantaria. Então estamos agora na clima de vibe de cantaria. Mas na verdade, eu tô gostando com você. Eu me sinto gringo de novo, sabia? Ah, porque sério, mas faz tempo, não faço nada, não faz tempo que eu não me senti gringo. Porque você sai só com brasileiros. Sim. Acho que isso é a diferença. E ultimamente a gente tá saindo mais, conversa em inglês, russo, português, misturando tudo. Misturando línguas. Lembrando algumas histórias lá da Rússia, como funciona lá. É. Aí a gente comendo comida diferente no lugar turístico também. Sim. Que pra falar a verdade eu não gosto muito de ir em lugares turísticos. Você quer só raiz? É porque começa a te tratar como turista. Eu acho que como eu já mais espertinho aqui no Brasil, então quando começa, de novo como turista, aí tu, enquanto tu explicar, gastar energia que tu tá morando aqui, aí demora um pouco, mas aí... Eu também gosto, que, eu já estudo aqui. Local. Eu sou daqui. Então, agora a gente andou aqui pela rua, tu tá há pouco tempo em Floripa, ela já anda sem navegador, ela já sabe pra onde ir, onde que tem feira, né? Ela não desista. Água de coco, cervejinha, pé na areia, beira do mar. Tudo errado, olha só que desgraça. Tenta adivinhar qual bebida eu pedi. Sei. Deixa seu comentário. Você já bebeu Moscow Mule? Claro. Antes do Brasil? Não. E eu também não. E todo mundo... Mas que bom que a gente experimentou aqui. Sim, as pessoas pensam que porque é Moscow Mule, então tem que ter muita na Rússia. Mas não é uma bebida comum. Esse que é o grande segredo pra não ter. Pra ter só aqui, pra ter conhecido. Pra ter só no Brasil. Beba com moderação. Saúde. Saúde. E benefícios. E bebe com moderação, né? É bebida ou sobremesa? É muito doce. Ah não, só espuma doce. Embaixo azedinho. Que é bom, minha nossa senhora. Refrescante. Agora... Você começa a música? Não, a música até que parece que agora ficou mais alegre.
Mais divertida. Mais divertida. Já era maravilhosa agora. É. Tá... Isso aí tá bom demais. Isso aí tá bom demais. Isso aqui tá muito bom. Isso aqui tá bom demais. Pra mim isso é uma bebida muito misteriosa. Eu acho que o jeito como eles servem nesse copinho também. Isso é muito lindo, isso é muito lindo. É que é uma bebida baseada em vodka, mas eu não sinto vodka. Porque é a mistura dos sabores, né? Ele, essa espuma doce, azedinho. Pô, experimenta meio, é muito bom também. Aqui tem o quê? Tem hortelã, abacaxi. Frutas. Ah, tem vinho. O que foi isso? Kiwi, vem pra mim. Tu vê? Quando eles veem uma moça aqui, eles botam um pouco álcool. Aqui eles botaram, né? Ele veio um cara grande, mano. Tem muita vinho. Botar ela. Tem... Eu vou dizer que os brasileiros são muito criativos. Eu nunca bebi nada assim. É gostoso. É muito refrescante. Pra verão, perfeito. Volta pra mim. Mas deixa eu voltar pro meu drink, que tem muito álcool. Esse mais leve? Mais leve, você achou leve? Você só não sente. Isso é segredo desse coquetel. Tem vodka, bastante, mas você não sente tu tanto. Fica bêbado com leveza. Igual a gente gosta na Rússia. Acho que na Rússia as pessoas ficam bêbadas com pisadeza. Bom, não leveza, com leveza. Isso é gostosinho. Essa espuma tá muito interessante. Ah, gostei. Tem alguma coisa azeda e você não sente tanto álcool, mas ela está presente. O cérebro sente. Reconhece. Eu já começo a querer cantar essa isso, música. A tua memória russa, ela reconhece uma coisa bem conhecida pra ti. Vodka, é você? Sim, sou eu. Foi só metade do Moscow Mule, mas já posso dizer que isso foi o meu melhor jantar da vida. Maravilhoso. Nossa, eu gostaria de comer mais. Com certeza que a gente não vai levar... marmita pra amanhã. A gente não come tudo. Porque o tamanho dos pratos no Brasil... Ah, Jesus Cristo. Tava assistindo agora. Você tava assistindo agora? Agora eu encontrou na rua. Ele acha que déjà vu. Eu estava pra te encontrar, porque eu sei que veio pra Florianópolis, tava assistindo o vídeo que tu fez, né? Eu estava muito ansioso pra te encontrar aqui pra... Ah, encontrou! Tá vendo? Ainda vai aparecer na vida. Alguma coisa, isso acontece. Exatamente. Tu vê como acontece na vida? Prazer! Então, e onde você vai passar? Eu acompanho direto. Ah, olha que bom. Obrigada. Tchau. Tchau. Que fofo. Ah, muito legal. Ele é muito amigável. É isso. Deixa eu descer. Ah, por caramba da minha vida. Tá difícil. É isso. Foi um dos melhores jantares da minha vida. Obrigado pelo convite. Eu tô muito cheia. Lindo. Foi muito lindo, gostoso. Maravilhoso, lindo. Deixa nos comentários suas recomendações, o que você achou. Fala tudo, não fica tímido. Deixa o like ou dislike. Deixa tudo. Deixa tudo que você quiser. Vai, beijo no coração. Até o próximo vídeo. Até. Tchau, tchau. Tchau.